tá recuando! Preparado pra morrer, Jedi? Resposta mais pra forte! Cuidado, irmão! Cuidado! Aqui! Mais irmãos da noite. Que é isso? Trancada. Quem tá aí? Agora! Estimulante aqui, bebê.
parte. Dá uma olhada. O que você tem aí? Você, vem aqui! Tem uma ameaça! Para frente, irmão! Se esforça mais, fracote!
BD, estimulante! Acertei ele! Quer olhar ali dentro? É, vamos dar uma olhada.
Atraído por alguma coisa aqui. Energia das ruínas? Outro andarilho. Vejo que conheceu a irmã da noite nativa, mas... notavelmente, você está vivo. Há um sabre de luz. Não, não esconda. Isso explica ter sobrevivido. Quem é você? Eu não... ninguém que deva temer. Só um viajante. Estudando a natureza de... culturas extintas e... filósofos mortos. Estuda as Irmãs da Noite? Estudo muitas coisas. Mas sim, essa Irmã da Noite.
Ela era uma criança quando a guerra chegou neste mundo. Ela acabou vendo a família toda morrer. E sobre essas ruínas? Especialmente antigas. A Irmã da Noite e seus guerreiros foram seduzidos pelo poder que espreita nelas. Evite as ruínas. Ou sofra o mesmo fim. Como sabe tanto sobre a Irmã da Noite? Observando? Eu vi muitas coisas desde que cheguei aqui. O que isso quer dizer? Precisa significar algo? Muitas mentes brilhantes se perderam em busca de... ordem. Eu tenho que ir. Há quanto tempo você está aqui? Muito tempo. Este mundo me ofereceu refúgio quando eu precisava. Abrigo quando estava fraco. E também clareza. Quando estava perdido nas trevas. Ah, tá. Saiba que Datomir esconde mistérios. Para, gente! Irmão, terminem isso! Joga um estimulante! Você não é páreo pra gente! Dá pra subir, mas não sem equipamento. Morre! Ah! Vai apodrecer no pântano! Acredito que conseguimos. Você sabe mesmo se divertir.
Você não pode passar daqui. Sai da frente. Não. Ele tinha razão sobre você. Quem? O quê? Jedi são ladrões e são mentirosos que não trazem nada além da morte. Pra trás, se me atacar de novo, eu vou derrubar você. Ah, eu não vou fazer nada. Mas minhas irmãs mortas... conseguir a sua vingança. Mais mortos-vivos. Deixe esse lugar. Vai pagar pela morte delas. Yeah.
como essa Irmã da Noite continua seguindo a gente? A série o chamou de Usuários da Força. Mas eu nunca vi a Força sendo usada assim. Vamos ficar de orelha em pé. Peraí, você tem orelha? Alguma ideia do que seja essa criatura? Tomara que a gente não descubra. Runas dos Irmãos da Noite. Estamos chegando em alguma aldeia? Olha ali! Podemos vencer, irmãos! Acha que vai me vencer? Ajuda aqui, BD! Ajuda aqui, BD! Ele tá recuando! Não vai vencer, invasor! BD!
sabia que você ia entrar aí. É, vamos dar uma olhada. Pode nos parar! Mandou bem. O intruso é mais poderoso do que nós. Abaixem as armas. Devemos nos render.
Meia volta, Jedi. Alguma coisa? Sacrifícios para dar o exemplo.
Deve ser aqui que os Irmãos da Noite vivem. Por ali, só se a gente não tiver outra escolha. Ah, que surpresa. Quem tá aí? Portão? Aqui! Agora, bebê! Thank you.